Parabéns, Juliana. Vou aproveitar que você está aqui, Suplicy, porque vocês sabem também, gente, que nós vamos fazer, encarar, né, para o ano de 2024, uma tarefa muito importante nos estados. E a gente tem várias pessoas aqui que são candidatos a vereadores, vereadoras das cidades. E aí eu queria aproveitar essa foto, né, que está o Suplicy aqui, e puxar todo mundo para cá. Então, eu não sei quem está aqui ainda, porque muita gente eu vi e já foi embora. Então, está aqui Vanilda, está Raimundo, eu vi que está a Maria. Poliana, Poliana. A Poliana. Quem mais? A Martinha, Baltazar, Mariana Janeiro, Eduardo. Quem mais, gente? Vai sair candidato, vereador, vereadora. Prefeitas e prefeitos. Aqui é a Poli. Vamos tirar, aproveitar. Ela chegou. Eduardo tá aqui. A Marli tá aqui. A Mariana. Quem mais que tá faltando? A Sheila, de Pinta Molhada. Hã? Qual? Peraí. Vamos lá, pessoal. Eu não estou vendo todo mundo. Então, por favor, as pessoas que são candidatos a vereador, vereadora, prefeitos e vices, vem pra cá pra gente poder tirar uma foto, porque como eu não estou vendo todo mundo, capaz de não chamar ninguém, faltar alguém. Beleza? Gente, ó, aqui no Jay primeiro. Ok, a gente vai ali no Jay primeiro, que tá com a camisa do MST. Bora lá? Agora aqui pra mim. Viva Juliana! Viva! Viva o MST! Viva! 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 Central Movimento Populares! Viva! Viva o povo brasileiro, a classe trabalhadora e as mulheres! Muitíssimo obrigada a todos e todas!